Eu sou Lidia Mekki Muianga, Nasci é, 17 de outubro de 1960, na província de Gaza, em Xai. Xaishiai, na altura, não havia cinema. Cinema, às vezes, era ali no Clube de Gaza. Cinema que havia, que eu recordo, que eu vi. Foi de, daquele de José Chilepuan, a cortar caniço, a, a, aliás, a cortar cana-doce, em chinavane É esse cinema que eu assisti em Xaixai, em casa, no clube de casa mesmo. Eu me inscrevi na cidade de Chaishai. Tinha um departamento que se inscrevia quando alguém quisesse trabalhar, emprego, não sei. Então eu me inscrevi lá e quando... Em Maputo, cá, mandaram uma carta para sede do partido de Chai Chaishai a precisar de quatro pessoas na província de Chaishai, que era para participar no curso de Cinema Move. Então o partido chamou-me. Eu na altura já estava fazer o primeiro ano lá na escola. Então chamaram e foi para lá. Perguntaram-me, não sabia o que, que se tratava. Então perguntaram-me se eu gostava do cinema, se alguma vez tinha visto algum filme ou cinema. Então, eu ali eu disse, tinha visto alguns filmes lá em Xaixai, no clube de casa, assim, de uma vez a outra. Então, é quando disseram que tinha que ir participar, tínhamos que ir participar no no curso de cinema na Beira. Em cada província levavam quatro pessoas. Então saímos quatro pessoas de xai, xai. Isso foi em março, se a mora não me falha, de 78. Quem nos deu o curso de cinema móvel foi o senhor, o realizador José Cardoso. E um que era de lá da Beira o Sr. Jorge Ataíde então o curso acho que foi mais de seis meses só quando fomos a primeira vez não acabamos seis meses porque voltamos mais três duas vezes para a Beira para fazer estágio de novo então, e lá aprendíamos a trabalhar com película com do cinema né porque nós nunca tínhamos visto aquilo. Era aquela fita de, da imagem, era a fita magnética do som. E aprendemos também com as máquinas mesmo, máquinas de projetor. Na Beira até era eu a única mulher. Não estava lá a mulher única, era eu. E a mais nova também da, da, da equipe. No final de junho chamaram-nos, mandaram o um bilhete. Nós viemos para cá, nós quatro de Xaixai de casa. Andávamos nos bairros a trabalhar, bairros de Maputo, nos distritos, andávamos quase porque o objetivo do Cinema Móvel era levar, era levar o cinema para fora, para as pessoas conhecerem como é que foi a transição do curso, do, da independência. Então, do explicar quem é aquele que está a sair, era governador, antigamente governador de Maputo, e que é Salazar, então nós que temos que explicar aquelas pessoas, o objetivo era explicar, este foi é tal fulano, este é tal fulano. Saía mais com a dona Luísa Lourenço, trabalhei com ela, e trabalhava mais com Vasco, era um português. Quando chegássemos no distrito ou na província ou na localidade, tínhamos que ir nos apresentar na, no governo. Então, lá davam-nos as pessoas que nos levavam para tal, para as localidades ou para o distrito onde nós íamos, tra, íamos lá trabalhar. Por exemplo, eu e o na Beira fomos no distrito de, de, de Caia, lá, lá longe, no mato mesmo. Que as crianças só choravam quando via o carro a entrar. Lá nós vivíamos de. De, de sardinha, trabalhei na Ponta d'Oro, Ponta Malungani. fomos lá com uma colega, lá fomos gerar duas mulheres. então fui trabalhar lá com ela, ficamos lá uma coisa de dois, 15 dias fui lá na ponta Malongane a fazer cinema. Quando saíamos, tínhamos megafone, chegávamos montava as nossas máquinas por ecrã. Depois de montar, porque aquilo era o mesmo aquelas maletas aí, que põíamos os nossos projetores, chegávamos, tirávamos, outro põe ali, arranjávamos o um sítio. Se é na escola, era fácil, porque chegávamos, era fácil para montar o nosso ecrã. Mas se fosse fora, tínhamos que arranjar maneira para montar ecrã, montar aquele megafone, depois começar a falar. E no início tínhamos essa pessoa do Departamento de Trabalho Ideológico, sempre saímos com uma pessoa do partido. E a falar, ele a mobilizar, fazer mobilização com os soviéticos mesmo. Eles, os, soviéticos, os soviéticos também vieram, porque aquilo veio, aqueles caras vieram com equipamento todo do Cinema móvel. Então, aquele equipamento ali para aprendermos, aprendemos mesmo com ele, com os, os soviéticos. Vinha aquele carro todo, projetor ali, máquinas, não sei o que. É. Então vieram aqui, trabalharam conosco. Dez carros que era para ficar em cada província. Era para províncias, assim como Beira, Manica, mandavam esses carros para lá. Outros conosco aqui, ficou aqui a trabalharmos com, com ele. E nós fomos obrigados a, a fazer cartas de condução quando chegaram os, os carros. Porque a equipa que saísse para trabalhar fora tinha que sair, não, não, tinha, não tinha que ter motorista para conduzir para o cinema móvel. Quando chamasse algum sítio, é o hospital, é onde, para fazer documentário para a criança, qualquer um trabalhador do cinema móvel tinha que ter carta de condução, que era para levar equipamento, meter um carro e ele sair sozinho. Depois de fazer o cinema móvel foi para montagem, foi no departamento de produção, mas na montagem, na parte de montagem. Quem fazia uma sincronização de material para o montador montar era eu. Então, eu sincronizava material, trabalhava com montadores. E quando saí, assisti vários puxas canemas. Assisti documentários, só que trabalhei com uma uma senhora canadiana, na altura que ensinávamos como é que é a montagem, que se chamava Ofira Halsing. Então, na montagem, tivemos alguns estrangeiros, tivemos um, uns cubanos, só que já não me recordo dos nomes, mas tiveram aqui uns cubanos, e essa senhora que eu disse que era uma canadiana. Depois, quando fiquei, como montadora desde a primeira. Isso já foi quase já no fim, quando depois houve incêndio no Instituto, porque já não trabalhei muito assim como montadora.